Estamos na linha de frente da luta contra o novo coronavírus. Somos homenageados nas janelas, nos aviões, já nos chamaram de anjos e heróis. Mas você sabe quem realmente somos? Somos docentes, somos cientistas, somos especializados, somos auditores e atuamos na gestão pública. Somos mais de 2 milhões e 200 mil profissionais atuando pela saúde dos brasileiros e brasileiras em todo o território nacional. Mas também somos uma categoria que ainda não tem uma jornada de trabalho regulamentada e nem piso salarial instituído. Trabalhamos em condições precárias. Dezenas de nós já perderam suas vidas vítimas da Covid-19. Mas não vamos desistir. Enfrentaremos essa pandemia até o fim e não desistiremos da nossa luta por direitos e melhores condições de trabalho. Proteger a enfermagem é proteger a saúde do Brasil.